Peguem a palavra de Deus e abram na carta aos Efésios, capítulo 5. Eu vou ler o versículo 14, o 15 e o 16. Acompanhe, por favor, o que diz a palavra de Deus. Aos Efésios, capítulo 5, versículo 14. Pelo que diz: desperta, ó tu que dormes, e levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Que época, hein? Que o Senhor nos deu a missão de fazer a sua obra e pregar o Evangelho. E a palavra de Deus, o Espírito Santo, quer que você preste muita atenção nisso que ela está dizendo. Pelo que diz: desperta, ó tu que dormes, e levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. É, a nossa geração de trabalhadores do Evangelho e de cristãos, nós todos estamos vivendo um tempo em que foi profetizado por Jesus, não é? Na parábola das 10 virgens, que retrata as 10 igrejas. A parábola fala das 10 igrejas, a totalidade das igrejas, e que tardando o noivo, tosquenejaram todas, as insensatas e as prudentes. Todos, conforme vai chegando aquele grande dia, estarão tosquenejando. Mas a parábola foi uma advertência para a gente não dormir, ficar atento, vigiar e orar. E se por acaso começar a dar uma sonolência espiritual, para abastecer a lamparina com azeite, ou seja, com o Espírito Santo. Eu vou ler mais uma vez e gostaria que cada pessoa que está aqui nos acompanhando na sede nacional da Paz e Vida, em São Paulo, Brasil, e em todos os demais estados, inclusive em Portugal, repetisse em seguida. Vamos lá. Pelo que diz... bem alto, pelo que diz: desperta, ó tu que dormes, e levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Forte, não é? É uma palavra para o nosso tempo, e o Espírito Santo quer falar com cada um de nós em particular. Deus quer falar através da pregação da palavra, mas o Espírito Santo quer falar em cada coração, e ele precisa falar. O Espírito Santo está vendo a cilada em que os cristãos estão caindo, e o Espírito Santo quer advertir aqueles que têm ouvidos para ouvir, aqueles que, ainda que cochilando, tosquenejando, por um segundo despertaram. O Espírito Santo quer falar com cada uma destas pessoas e com cada um de nós em toda parte. Iniciando aqui a nossa leitura. Levanta-te dentre os mortos. Nós somos pregadores, pregadoras, cristãos, e cada cristão é um pregador.
Porque Jesus deu a ordem a todos os que nele creem, para que pregassem o evangelho a toda criatura, e na verdade nós pregamos entre os mortos. As pessoas que não têm Deus, que não têm Jesus, estão mortas em seus pecados. Toda pessoa que não tem Jesus está morta para Deus. Nós precisamos despertar também os mortos que estão no mundo, para que eles ouçam a palavra e saiam do mundo, morram para o mundo e passem a viver para Deus, nascendo de novo através da fé em Jesus Cristo. Mas nós temos que nos levantar entre eles e pedir para Deus nos dar sabedoria no presente tempo, nessa geração, Ele nos esclarecer. E vigiar em particular, cada um de nós, cada cristão, cada cristã, cada pessoa, ver como está andando nesta vida, nessa jornada, ver com prudência e andar não como nécios. O que é um nécio? É uma pessoa desprovida de conhecimento. Em termos mais populares, um nécio é um ignorante. Então nós não podemos nos comportar como se não tivéssemos conhecimento, porque nós temos o conhecimento de Deus. Nós não podemos nos comportar como pessoas que não têm esse conhecimento. Ver prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Que época que nós estamos vivendo. Basta olhar em volta, basta olhar o mundo, as nações, tempos difíceis. Os dias são maus. No livro de Apocalipse, capítulo 12, versículo 12, a parte B diz assim: ai, ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a vós e tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Então o diabo está furioso, mas não pense você que ele vai atacar querendo arrebentar tudo, destruir tudo. Isso os homens já estão fazendo muito bem sob a influência de Satanás. O diabo mesmo, ele tem grande ira, grande fúria. Ele sabe que já tem pouco tempo, mas ele não vem com grosseria não, ele vem com suavidade, ele vem com lisonjas. Ele vem com cenários aprazíveis. Ele camufla a sua fúria, a sua ira, e se apresenta até como benfeitor. A gente viu as notícias do ano de 2022, que a escola campeã foi aquela que homenageou o Exu. E a propaganda em favor do Exu era esta: o Exu não é mau, ele não é compreendido, nós temos que resgatar o Exu, a imagem do Exu, o Exu é bom. E agora, nessas últimas produções novelísticas, abertamente, os atores interpretam os papéis, eles são obrigados a ler o que está no roteiro, a falar o que é mandado, mas ali o texto está dizendo: ó, entrega a alma para o diabo, para o cramulhão, que ele vai dar a tua vitória, vai te dar a sela de prata, vai te dar a tua amada. Ah, se é para eu ter a minha amada e a sela de prata, eu dou minha alma para o diabo.
E o cara lá incorpora, né? Um dos atores, ele incorpora o diabo. Que ajuda, que diabo bonzinho. Nós estamos vivendo dias maus onde o pecado, a mentira e aquilo que é blasfemo está sendo apresentado como uma coisa boa para enganar as pessoas. Então o diabo, ele está furioso, ai dos que habitam na terra, porque o diabo desceu a voz e tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Então ele não vai vir arrebentando, ah, eu estou com raiva, vou matar todo mundo, sou o capeta. Não, ele vai chegar dizendo, eu sou o Exu, eu sou bonzinho, eu posso te ajudar a conseguir o que quiser. Viu? E o ator que incorpora o Satanás é um cara bonito. Não, o diabo não vai pegar um ator feio, ele vai pegar um cara bonito, né? O diabo tem que se apresentar bonito. O diabo tem grande ira. E ele desceu até a terra e ele está seduzindo as pessoas. O diabo, ele faz assim, olha. Ele chega para o ser humano e oferece um prazer. Seja através do sexo, da prostituição, das drogas, da bebida. E ele oferece uma coisa tão glamurosa que a pessoa pega. Só que depois que a pessoa pega, aquilo que era glamuroso e parecia dar prazer vai se transformando, vai se revelando no que verdadeiramente é. E ao invés de prazer, vai trazer dor e sofrimento. E muitos cristãos estão caindo nessa sedução. O diabo, ele oferece, por exemplo, a riqueza. É só pegar. Eu te dou tudo. E a pessoa estende a mão na avidez, na cobiça, querendo a riqueza. Mas o que o diabo entrega, e a pessoa vai descobrir nos dias seguintes, que ao invés de riqueza, ele está entregando miséria. Pobreza, ruína, desgraça. O diabo, ele chega apresentando uma vida espetacular para atores, atrizes, para profissionais liberais, para homens de negócios, mulheres de negócios. Ele oferece uma vida muito charmosa, portentosa, com tudo de bom e do melhor, e a pessoa abraça aquilo. A pessoa recebe aquela vida que ele oferece, mas em poucos dias essa pessoa vai descobrir que na verdade ele não ofereceu vida nenhuma, estava tudo camuflado, ele ofereceu a morte. E isso está acontecendo, atenção, até dentro das igrejas cristãs. O povo de Deus está sendo enganado pelo diabo. As igrejas estão se tornando permissivas, tolerantes, oferecem tudo aquilo que o diabo também oferece, uma vida terrena apenas, sem condenação do pecado, tudo passa a ser permitido, tolerado. Porque depois é só pedir perdão a Deus e Deus perdoa. E as pessoas estão adormecidas. Estão assim como se fossem ébrias. Estão entorpecidos, o entendimento é entorpecido. As pessoas parecem que nas igrejas elas foram hipnotizadas, narcotizadas. Pode reparar. Não há mais pregação do Evangelho. Os altares se transformaram em palanques políticos e os pastores se transformaram ou em humoristas ou em palhaços ou se transformaram em críticos ferozes do sistema, das autoridades, das instituições.
E o que pouco se vê é salvação. As igrejas estão sendo enganadas. As igrejas e os cristãos estão sendo seduzidos. Por isso que a palavra diz: desperta, ó tu que dormes, acorda. E levanta-te dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios. Remindo o tempo. Você tem que aproveitar melhor o teu tempo. Parar de jogar a tua vida fora. Parar de brincar com a tua alma, com a tua salvação, com a tua vida cristã. Remindo o tempo, porquanto os dias são maus. E os cristãos... E aí vou falar de todos, viu? Não estou falando só de membro de igreja, estou falando até do mais alto escalão. Pastores, bispos, sei lá o que eles são, apóstolos. Estão, como é que é? Até arcanjos tem agora, não sabia. Bom, eu só sou um evangelista, eu não passo de um evangelista. Mas todos, estou falando de todos, não apenas toleram os pecados e nem falam mais contra eles, não pregam mais que Jesus morreu pelos pecadores e para nos remir do pecado, para nos libertar das trevas. Os líderes e os membros toleram, aceitam e pior, praticam também os pecados. E normalmente um cristão começa cometendo pequenos pecados. Ele já é um salvo, mas é um pecadinho de nada. Opa, é um pecadinho de nada. Acho que não estou prejudicando ninguém. Mas é impossível um pecadinho continuar sendo um pecadinho, porque o pecadinho vai se tornando um pecado e depois um pecadão. O problema do pequeno pecado é que ele nunca continuará pequeno. Ele sempre crescerá, até se tornar um grande pecado. E nenhum pecado, por mais que o cristão esconda, ou um líder esconda, ou tente esconder, nenhum pecado ficará encoberto. Tudo será descoberto. Tudo será revelado, e é uma vergonha quando isso acontece. Nós só temos uma defesa que está aqui mesmo no capítulo 5 da carta aos Efésios, no versículo 1, eu e você só temos essa defesa. Contra as astutas ciladas do diabo. Contra esse perfume do inferno que está inebriando até os salvos. Versículo 1. Para você se defender nesses dias maus. Para você não perder a sua salvação. Para você não colocar tudo a perder, escute. Sede, pois, imitadores de Deus, como filhos amados. E andai em amor, como também Cristo vos amou e se entregou a si mesmo por nós, em oferta e sacrifício a Deus, em cheiro suave. Eu e você... Estamos sentindo aí fora e até dentro da igreja o perfume enganoso de Satanás, que na verdade vai se revelar o cheiro de um esgoto. Nós só temos uma defesa contra esse perfume do inferno: é o perfume de Cristo. Exalar o perfume de Cristo, estar tão próximo de Jesus que a gente sinta o perfume do Senhor.
e ele é perfumado. As suas vestes cheiram a mirras e aloés, não apenas porque ele foi sepultado com essas essências, mas porque toda a sua veste cheira a mirra, o bom perfume de Cristo. E ser imitador de Cristo e não das trevas, imitador de Deus. Olha o que começa a falar a palavra a partir do versículo 3. Escute. Mas a prostituição e toda impureza ou avareza nem ainda se nomeie entre vós como convém a santos. Mas nós estamos vendo que há prostituição dentro das igrejas, impurezas dentro das igrejas, cobiças dentro das igrejas, porque os dias são maus e as igrejas estão tolerando isso. Versículo 4: nem torpezas, sabe aquelas palavras maledicentes, nem parvoíces, aquelas conversas vãs, nem chocarrices, que são zombarias, escárnios, que não convém, mas antes ações de graças. Versículo 5: porque bem sabeis isto, que nenhum fornicador... Você sabe o que é um fornicador ou uma fornicadora? Porque bem sabeis isto, que nenhum fornicador ou impuro ou avarento, o qual é idólatra, tem herança no reino de Cristo e de Deus. Há igrejas onde o sexo é livre, tanto por músicos no altar, por membros, por obreiros, por lideranças. Estão achando que tudo bem. Versículo 6, preste atenção: ninguém vos engane com palavras vãs, porque por essas coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Versículo 7: portanto, não sejais seus companheiros. Tal obreiro, membro ou pastor até expulsa demônio, mas a gente sabe o que ele anda fazendo de errado lá fora. Aí você acha que Deus está provando. Estão te enganando, o diabo está te enganando. Você acha que você pode fazer tudo isso só porque Satanás obedece quando você manda ele sair? O diabo diz: tudo bem, colega, estou saindo, tá? Depois eu volto aí para a gente continuar. Sou teu companheiro, você é meu companheiro. O diabo está sendo companheiro de muitos nas igrejas. A pessoa acha que alguma coisa, porque ora por um doente e o doente é sarado, expulsa um demônio em nome de Jesus e se sente alguém importante só porque o diabo saiu. Ou surgem testemunhos que parecem obras maravilhosas de tal homem, tal mulher, como se a pessoa fosse alguém muito especial. Jesus disse: muitos me dirão naqueles dias, atenção, muitos me dirão naqueles dias: Senhor, deve estar havendo algum engano, porque em teu nome nós não expulsamos muitos demônios, em teu nome nós não profetizamos, e em teu nome não fizemos muitas maravilhas. Então lhes direi abertamente: apartai-vos de mim, malditos, porque eu não vos conheço. Eu não vos conheço. Por que que eu não conheço vocês? Porque vocês não praticam as minhas obras e não são meus imitadores. Vocês são imitadores das trevas e são imitadores de Satanás. E você se vangloria porque cura doentes, expulsa demônios ou faz alguma coisa através da oração e o milagre acontece? Jesus está te dizendo: não percebes
que é o meu nome que opera todas estas maravilhas? Você não percebe que não é você que está com a vida torta, às vezes em cima do altar e com a vida torta? Você acha que você está sendo aprovado por Deus só porque expulsa demônios, cura doentes e tem testemunhos estrondosos? Não é você quem faz estas coisas, é o nome poderoso de Jesus Cristo. Desperta, eu disse que ia te chacoalhar. Desperta, tu que dormes. Acorda, acorda. Versículo 8. Porque no outro tempo eres trevas. Isso é uma palavra para cristãos, é uma palavra para salvos, para acordar a pessoa, para a pessoa se lembrar. Porque noutro tempo erais trevas, mas agora sois luz no Senhor. Andai como filhos da luz. Andar como filhos da luz. Porque o fruto do Espírito está em toda bondade, justiça e verdade, aprovando o que é agradável ao Senhor. E não comuniqueis com as obras infrutuosas das trevas, mas antes condenai-as. Ou em outras palavras, não sejais cúmplices das obras infrutuosas das trevas, mas antes condenai-as. Não fica aplaudindo um membro, um obreiro, um líder, só porque uma ou outra coisa sobrenatural e boa acontece. Você sabendo que tal líder, ou tal membro, ou tal obreiro, está mais para as trevas do que para a luz. O pessoal está com a vida toda torta. Mas Deus usa, né? Olha como Deus usa. A pessoa está com a vida toda torta. Então não tem problema nenhum se eu fizer o que essa pessoa faz, se eu tolerar o que esta pessoa faz. Olha o que a palavra está dizendo. Não sejais cúmplices com as obras infrutuosas das trevas, mas antes condenai-as. Esse é o evangelho. Repulsa ao pecado. Ojeriza as coisas erradas. Versículo 12. Porque o que eles fazem em oculto, até dizê-lo, é torpe. Quer dizer, é vergonha. O que eles fazem em oculto, até comentar, é uma vergonha. Mas todas essas coisas se manifestam. Eu disse a você que não tem como o pecado continuar encoberto. Mas todas essas coisas se manifestam, sendo condenadas pela luz, porque a luz tudo manifesta. A luz tudo manifesta. Você pode continuar aí no teu pecado, achando que é segredo, só Deus sabe, mas você ora e pede perdão para Deus e continua no pecado. Você já perdeu a salvação. O diabo conseguiu te enganar. Ele tem muita ira contra você. O diabo tem muita ira. Ele está furioso contra a tua vida. Mas ele conseguiu colocar um tropeço no teu caminho. Ele conseguiu te enganar. Você está achando que está tudo bem. Ó, como Deus me usa. Não tem como o pecado continuar encoberto. Atenção, não tem como o pecado continuar encoberto. Mas quando você descobre o teu pecado diante de Cristo, quando você confessa o teu pecado para Jesus e deixa
além de alcançar misericórdia, você que tentou tanto encobrir o teu pecado, vai ver o seu pecado coberto pelo sangue de Jesus Cristo. Ele sim, pode cobrir o teu pecado. Ele não esconde o teu pecado, Ele apaga o teu pecado. Mas tem que haver arrependimento, tem que acordar. Será que todos nós nos veremos lá na glória? Como é que você está andando? Eu ando apavorado, porque os dias são maus. Estou andando apavorado. E eu quero passar para você esse pavor. A palavra recomendou no versículo 15, portanto, vede prudentemente como andais, não como necios, não como alguém que não tem conhecimento, mas como sábios, remindo o tempo. Tem que aproveitar e remir esse tempo. Você tem que aproveitar esse tempo para fugir das trevas. Você tem que aproveitar o pouco tempo que também te resta. Não é só o diabo que tem pouco tempo. Os salvos na terra, a igreja na terra, também tem pouco tempo, porque brevemente aquele que disse que iria voltar, ele vai mandar tocar a trombeta. Aquele que disse que vai voltar, ele vai aparecer nas nuvens dos céus. A terra está pronta para o arrebatamento. A igreja, você também tem pouco tempo. Não é só o diabo, não. Você também tem pouco tempo. Eu quero ler para a gente terminar a mensagem a primeira carta aos Coríntios, capítulo 6, versículo 18. Estou terminando. A palavra aqui diz: fugi da prostituição. Todo pecado que o homem comete é fora do corpo, mas o que se prostitui peca contra o seu próprio corpo. Ou não sabeis, você é um nécio? Ou não sabeis que o nosso corpo é o templo do Espírito Santo que habita em vós, proveniente de Deus, e que não sois de vós mesmos? Porque fostes comprados por bom preço. Glorificai, pois, a Deus no vosso corpo e no vosso espírito, os quais, teu corpo e teu espírito, pertencem a Deus. Não foi comprado com prata, não foi comprado com ouro, não foi comprado com diamante, nem com pedras preciosas, mas você foi comprado, corpo, alma e espírito, pelo sangue poderoso de Jesus, o sangue do Cordeiro, o sangue único no universo, o sangue mais raro de todo o universo, o único sangue que não tem nenhum pecado, o sangue mais precioso. Você foi comprado por bom preço, você pertence a Deus. Vamos ficar todos de pé. Remir o tempo, remindo o tempo. A pessoa tenta esconder o pecado, esconder. Ela tenta encobrir, disfarçar, mas Deus sabe, não adianta nada. Você pode esconder dos olhos à tua volta, mas os olhos de Deus estão em toda a terra, e Ele vê todas as coisas. Eu disse aqui agora há pouco que é uma perda de tempo você ficar tentando encobrir e esconder o teu pecado, porque se você confessa e deixa, além de alcançar misericórdia, Jesus, Ele não apenas vai encobrir, Ele vai
cobrir o teu pecado e apagar o teu pecado. É para isso que nós estamos aqui. O Espírito Santo quer uma igreja santa. O Espírito Santo quer o teu corpo santo, porque o teu corpo é o templo vivo do Espírito Santo. O teu corpo tem que ser limpo, purificado pelo sangue de Jesus. Essas práticas obscenas, palavrões, piadas sujas, maledicências, torpezas, conversas vãs, fofocas, mexericos, todas essas coisas que denigrem, que atacam, todas estas coisas você tem que deixar. A rivalidade, a concorrência, a cobiça, a prostituição dentro da igreja e fora da igreja, muito menos ainda. Ou você acha que saindo daqui você pode ir lá fora fazer isso? Você tem que fugir dessas coisas. Porque diabo, ele está te oferecendo prazer. Prazer você precisa, não é? Prazer é bom. Ele te entrega o prazer de várias maneiras. Mas em poucos dias o prazer vai se transformar numa vergonha e num sofrimento, numa consciência pesada e cheia de remorsos, com muita vergonha. Você pensou que era prazer e que podia. Você tem que deixar isso. Ele colocou em você a cobiça, a riqueza, e te entregou e você abraçou, achando que tudo bem, eu tenho direito. E aí você foi pegando aquela riqueza que ele ofereceu, mas na verdade, em pouco tempo você viu que não era riqueza nenhuma, era miséria. A tua alma se sente miserável. E o diabo também te ofereceu uma vida regalada. E você recebeu e ele te enganou, porque em poucos dias você viu que não era uma vida regalada. Pelo contrário, era morte. Morte espiritual. Você não tem mais vontade de orar, você virou um ator. Você vem para a igreja porque sabe que também não tem outro caminho, ou você está numa posição e não quer deixar. Mas Deus também não quer que você deixe a tua posição e nem que você deixe a igreja. O que Deus quer é que você deixe o pecado. Que você deixe aquilo que está fazendo de errado. Que você se converta de verdade, remindo o tempo, porque os dias são maus. Ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a voz e tem grande ira, porque sabe que já tem pouco tempo, e você também tem pouco tempo. Não é só o diabo não, você também tem pouco tempo. Ou você se converte, ou você se conserta, ou você vai ficar para a grande tribulação. E o que é pior, sem o Espírito Santo para te convencer do pecado, da justiça e do juízo, nesse momento você tem a palavra que te chama ao conhecimento. Você tem a palavra. E você tem aí, se não estiver dentro de você, você tem aí ao teu lado o Espírito Santo o tempo todo, confirmando a palavra e te convertendo e te convencendo do pecado, da justiça e do juízo. Agora imagine quando esse evangelho não for mais pregado com a unção e a presença do Espírito Santo. Eu não vejo como você pode se dar bem na grande tribulação. Tem que remir o tempo, porque os dias são maus. Eu estou falando aqui e eu vou ser franco com você.
Eu não estou aqui. Não sou eu quem fala com você. Não é um homem que fala com você. Eu estou aqui e eu me sinto assim, um espectador também. Eu estou ouvindo, estou assistindo, porque quem está falando conosco é o Espírito Santo de Deus. Remira o tempo por quantos dias são maus. Desperta, desperta tu que dormes, e Cristo te esclarecerá. Você sabe qual é a coisa que Deus mais aprecia num cristão, numa cristã, num servo, numa serva, num homem de Deus, numa mulher de Deus? A coisa que Deus mais aprecia é a humildade, a sinceridade. Quando o rei Davi, enganado por Satanás, cometeu o adultério com a mulher casada, ele achou que ninguém sabia daquele pecado secreto. Ele tentou eliminar e eliminou o marido da adúltera, mandando ele para frente da batalha, onde a guerra era mais cruenta, onde todos que estavam ali naquela frente não voltavam vivos, e ele assassinou o marido daquela mulher que estava grávida dele. Ele achou que estava tudo resolvido. Planejei tudo, ninguém sabe do meu pecado. Mas Deus tinha visto tudo. E Deus mandou o profeta falar com ele. Ah, rei, resolve aqui uma causa muito difícil. E naquela época os reis eram juízes. Tem um homem rico que ele tem 100 ovelhas. E tem um homem pobre que só tinha uma ovelha. E esse homem rico pegou a ovelha do homem pobre e ainda o matou. O que deve ser feito com esse homem rico que agiu dessa maneira? Que seja morto! Foi a sentença. O profeta disse: tu és este homem. Pecado dele não estava encoberto coisa nenhuma. Tu és este homem. Ali Davi fez uma coisa que Deus se agradou, apesar de todos os erros. Apesar de todos os crimes, Davi fez uma coisa que Deus se agradou. Ao invés do rei dizer: esse profeta está louco, é mentira isso que ele está falando, prendam esse falso profeta. O rei Davi humildemente, ele confessa o seu pecado. Não tinha testemunha nenhuma, só Deus. Mas ele não teve coragem de mentir para Deus. E Deus transpassou o seu pecado. Transpassou é uma referência a Jesus Cristo, que seria trespassado por nós na cruz do Calvário. O teu pecado já foi trespassado ou transpassado, como você preferir. Jesus foi trespassado e transpassado por nós na cruz para eliminar esse teu pecado. Você não precisa vir aqui na frente para contar o teu pecado. Não precisa mesmo. Não precisa contar o teu pecado. Eu não quero saber qual é. Não precisa nos contar o teu pecado, porque Deus já sabe o que é. O que Deus quer ver aqui agora é o homem, a mulher, segundo o coração de Deus. Davi era o homem segundo o coração de Deus. Ele tinha humildade, ele era rei, ele era autoridade, ele era juiz. Ele tinha um exército mais poderoso do Oriente Médio.
ele vencia todas as guerras, ele era um herói nacional. Ele podia fazer valer ali a sua verdade, a sua mentira. Mas ele humildemente, o homem segundo o coração de Deus, ele chora, ele lamenta o seu pecado. E ele suplica o perdão. Quem confessa e deixa, alcançará a misericórdia. Falei que o Espírito Santo ia te chacoalhar? Você quer fingir que não é com você? Você quer continuar aí com o teu pecado encoberto? Fingindo que não é pecador, que não é pecadora? Nécio, nécia. Deus sabe do teu pecado. Ele quer ver o teu coração agora, não aí escondido no meio de outros e outras. Deus quer ver o teu coração derramado diante do altar. Porque se você vier sem ter qualquer prevenção, mas vindo com sinceridade diante de Deus, o sangue de Jesus te purifica de todo pecado. Eu vou deixar que você tome a iniciativa, saia do seu lugar, venha aqui para frente e se ajoelhe diante do altar. Eu nem estou olhando, e nem quero olhar. Eu já tenho que lutar comigo mesmo, não é fácil lutar comigo. Eu sou um cara muito forte. Eu tenho que lutar comigo mesmo e me vencer todos os dias. Eu sou o meu maior adversário. Por isso que eu não estou olhando para você. Porque basta para mim mesmo lutar comigo. Eu sou um guerreiro difícil de vencer, mas eu tenho que vencer pelo Espírito Santo de Deus. Você tem que se vencer pelo Espírito Santo de Deus. Você tem que se humilhar debaixo da potente mão de Deus, porque Deus, vendo isso, Ele te exaltará. Não fique no teu lugar. Se o Espírito Santo está te cobrando, não endureça o teu coração. Tua vida vai piorar. Escute o profeta. Escute a palavra de Deus e ouça o Espírito Santo. Não fique no teu lugar. Se o Senhor está te cobrando e se Deus está querendo o teu arrependimento, saia do teu lugar voluntariamente e vem se ajoelhar diante do altar. Quem está à distância assistindo esta mensagem, em todos os estados do Brasil e também em Portugal, chegou a hora de você se apresentar diante do altar. Ou você acha que é só para o povo aqui de São Paulo essa palavra? Você vai continuar com seu teatro? Você vai continuar encobrindo o teu pecado? Ou você quer que Jesus cubra o teu pecado? Nos outros estados e em Portugal, se o Espírito Santo está falando com você, saia do teu lugar e se ajoelhe diante do altar. E quem está em casa assistindo esta mensagem, porque esta mensagem é para todos os cristãos, é para todas as cristãs, e eu vou dizer mais, esta mensagem do Espírito Santo é para todos que querem ir para o céu. É para todos os que querem consertar a vida, porque reconhecem que estavam andando errado. Vede bem como andais, diz a palavra, não como nécios. Você tem o conhecimento da palavra. Quem está à distância ouvindo esta palavra pelo youtube.com/jonribe, pelo facebook.com/jonribe, pela televisão, por qualquer rede de rádio, você que está ouvindo essa palavra aí no aplicativo da Feliz FM, você que está ouvindo no seu celular ou no podcast João Ribe,
Deus está falando com você, aonde você estiver, se humilhe debaixo da potente mão de Deus. E com a mão direita sobre o teu coração. Ore assim comigo, tanto os que estão aqui na sede, como os que estão à distância. E se você foi chamado pelo Espírito Santo para se ajoelhar e não veio, eu não queria estar na tua pele, não. Porque o pecado pode ser um pecadinho, mas ele vai crescer e vai te engolir. E o diabo vai te destruir. É isso que você quer? Só uma pessoa pode te libertar do pecado. Você sabe quem é. Você sabe quem é. Só Jesus te purifica de todo pecado. Pai querido e Deus amado. Deus bendito, Deus Todo-Poderoso. O Senhor deu um chacoalhão em cada um de nós. Em toda parte, alguém agora está chorando na tua presença, reconhecendo o pecado, suplicando o perdão e o teu favor. O teu perdão nos é concedido gratuitamente. Não é porque merecemos. É porque o nosso pecado já foi traspassado e nós sabemos que o Senhor Jesus traspassou o nosso pecado. E agora, Senhor, todos nós aqui com arrependimento estamos pedindo perdão ao Senhor. Olha por esta pessoa que veio e se ajoelhou diante de ti. Esta pessoa está se humilhando diante de ti. Porque ela não quer viver como vinha vindo, ou andando, ou fazendo. Ela não quer mais. Esta pessoa quer santificar a sua vida. Ela sabe que o seu corpo é o templo vivo do teu Espírito Santo. E ela quer ser a morada do teu Espírito e não o esconderijo de demônios enganadores. Esta pessoa quer ser transbordante da tua presença. Esta pessoa quer a purificação. Quer a restauração. Quer a transformação. Especialmente a certeza do perdão. Ela quer uma mudança de vida, Pai. Ela quer ser guiada pelo teu Espírito Santo. Esta pessoa quer ficar firme diante do Senhor. Esta pessoa quer estar de pé quando a trombeta soar. Ela não quer ficar para a grande tribulação. Esta pessoa quer subir no arrebatamento. Então vem agora, Senhor. Nós temos pouco tempo, assim como Satanás também tem pouco tempo. A igreja tem pouco tempo. A humanidade tem pouco tempo. O tempo está se esgotando, mas louvado seja o teu nome. Por cada vida que acordou, por cada pessoa que despertou, pela tua palavra, pelo teu Espírito Santo, louvado seja o teu nome por cada vida que acordou. Eu tenho certeza que esta pessoa vai ser usada poderosamente nas tuas mãos. Não apenas o Senhor a está perdoando e restaurando, como a está revestindo do teu Espírito Santo. E ela vai ser uma bênção nas tuas mãos e para a glória do teu nome. Faça isso agora, meu Pai. Faça isso agora pelo sangue de Jesus e pelo teu Espírito Santo e entra com teu Espírito nesta vida. E agora, meu Deus, eu quero que o Senhor ouça a oração que esta pessoa vai fazer, esta oração particular que cada um está fazendo agora. Fala, fala com Deus, fala com Deus, fala com o teu Deus, fala com o teu Senhor, abre a tua boca, isso, abre a tua boca, diz o Senhor, e eu a encherei. Oh glória! O teu corpo foi preparado como templo do Espírito Santo. Então dá liberdade ao Espírito Santo. Dá liberdade, dá liberdade. Oh glória! Oh glória!
Isso em toda parte, em todos os estados do Brasil e em Portugal. Liberdade ao Espírito Santo. Oh, glória, glorifica. E vai ficando de pé. E vai ficando de pé em toda parte, vai ficando de pé. Glorifique e vai ficando de pé. Continua glorificando. Continua dando liberdade. Seja cheio do Espírito Santo. Seja cheia do Espírito Santo. É isso que o Espírito Santo quer. Transbordar na tua vida.